Olá, estamos aqui com o Samsung Galaxy S21 e vamos ver como você faz para alterar ou adicionar outros idiomas aqui no aparelho. Se você quer alterar então a linguagem aqui do seu smartphone, vou te ensinar agora. Para isso, vamos clicar em Configurações, depois vamos rolar aqui para baixo, até encontrarmos a opção, no caso aqui, ó, Gerenciamento Geral. Em seguida, na primeira opção, Idioma. Aqui ele está como Português Brasil, e se você quiser adicionar outro idioma, você clica em Adicionar Idioma. Aqui terá várias opções de vários idiomas para você escolher. No caso aqui, como exemplo, vou escolher o English, no caso inglês, e agora ele está pedindo a região do inglês que eu quero, tá? Então vou colocar a região Estados Unidos. Vou clicar aqui no caso, ó, definir como padrão ou manter atual. Você deseja somente adicionar o idioma ou você quer, no caso, definir ele como padrão no sistema? Vou definir aqui como padrão. Ele vai ficar aqui em primeiro, ó. E o texto aqui, ó, no caso, ó, já mudou para o inglês, ó. O menu aqui já está em inglês. Aí eu posso clicar em Language. E aqui, ó, por exemplo, se eu quiser voltar para o português, eu posso clicar aqui, clicar em Aplicar. E depois, se eu quiser excluir algum idioma que eu adicionei e quero agora excluir, o que, que eu faço? Por exemplo, eu clico em Editar, seguro aqui, no caso, o inglês, que é o que, por exemplo, eu quero remover. E aqui embaixo tem a opção Remover, eu clico em Remover. Pronto, volta o português a ser o idioma principal aqui do sistema. Então é desta forma que você altera ou adiciona novos idiomas aqui no Samsung Galaxy S21.